Aí o rato tentou tocar ali pro meio, tava, tem muita gente de verde ali no meio. Aí tentou puxar o contra-ataque. O Paulo Vitor, melhor para o América. O cruzamento para trás, o chute! Gol do América! Rondinelli, camisa 11, abrindo o placar. Vai para a cobrança aí o Fábio Alves. Atento ali o goleiro Everton. Será que ele vai arriscar daí de fora da área? Aí chutou pro gol e o Everton foi nela, mas deixou. Ali apenas acompanhou ali o Everton. Apesar de ter ido nela. O chute de fora da área aí do Fábio Alves. Você tá vendo aí de novo, ó. O chute. A cobrança de falta. Do América. Vai para a cobrança da falta aqui o Floresta. Fábio Alves. Autorizada a cobrança aí para o Fábio. Levantamento ali para dentro da grande área. O toque de cabeça! Gol! Do Floresta! Dezinho, camisa 11, hein? Campo de defesa na saída de bola, ó, justamente porque o Floresta marca pressão e não deixa a equipe sair. Aí vem chegando a equipe do Floresta. Vai com o Romarinho, vai arriscar daí o Romarinho. A bola passa pertinho do gol ali do Douglas Dias. No momento que o árbitro apita o final do primeiro tempo, aí o Diego da Silva Castro. Num chutaço ali de fora da área do Romarinho, assustou ali o goleiro de ação. Faz o domínio por aqui, Augusto. Vai para cima da marcação. Toca aqui, faz a jogada com o Renan Lins, o cruzamento. Aí o Augusto jogou para dentro da área. Tira ali o goleirão Douglas Dias. Por muito pouco ali o Augusto não faz um golaço encobrindo ali o goleiro Douglas Dias. Ainda tem mais América. Vem com o Rondinelli. Vai para cima da marcação, Rondinelli. O cruzamento para dentro da área. O toque de cabeça. Ali do zagueirão, William Goiano colocando a bola para fora em escanteio. Escanteio para. Fazendo jogada ali com o Dione. Aí arriscou o chute pro gol ali o Dione. E acabou dando um encontrão ali. É, o Me Augusto parece do acabou. Augusto acabou trombando ali com o Douglas Dias. Na verdade, foi mais um chute do que um cruzamento, né? Ali do Dione. E mais uma vez o América pressionando essa equipe do Floresta. Felipe Guedes. Lá na direita vai recebendo o Rato. Anderson Paraíba. E vai avançando o Anderson, chuta pro gol! E a bola passa rente à trave ali, defendida pelo Douglas Dias. E tem escanteio. Ainda tocou na bola ali o Douglas Dias. Tem escanteio. Você tá vendo aí a jogada do Anderson Paraíba? Chegar ali na meta do Douglas, a equipe do Verdão para isso, nem que seja com falta, para poder segurar esse empate que vai sendo vantajoso para o Verdão no momento. E vem chegando o América. Aí o Augusto tentou o cruzamento, chute ali, pega ali no gol pelo lado de fora e tem escanteio do Anderson Paraíba. A falta aqui em cima do Anderson Paraíba, vamos chegando a 47.